Salve, salve, pessoal! O Refshow aqui tá na área e no programa de hoje, o Opistognathus aurifrons. Em inglês conhecido como Yellowhead Jawfish e em português como Bocão da Cabeça Amarela. Para quem ainda não sabe, ele não é um peixe nacional. Se não entendeu nada, fica com a gente. O Opistognathus aurifrons é um peixe de tamanho médio. Na natureza, chega a 12, 15 centímetros. No aquário, em torno de 10 centímetros no máximo. O Opistognathus aurifrons é um peixe encontrado no Atlântico Ocidental e tem um comportamento mais críptico. Isso quer dizer que ele passa a maior parte do tempo escondido dentro da sua toca. A toca é escavada no substrato, seja arenoso ou em meio a esqueletos de corais, e o peixe, quando sai dela, fica pairando numa posição mais vertical e, ao menor sinal de alerta, ele recua sempre em marcha ré, primeiro pela cauda. A manutenção em aquários não é das mais fáceis. Você precisa de um substrato arenoso alto para que ele possa cavar a sua toca. E por ser um peixe mais tímido, mais pacífico, ele precisa que os seus peixes do seu aquário também tenham esse mesmo comportamento, uma vez que um peixe mais agressivo vai fazer com que o bocão raramente saia da sua toca. Não espere ver o bocão nadando pelo display do seu aquário. Ele raramente se afasta da porta da sua toca. Por serem peixes mais pacíficos, é possível ter mais do que um no display, desde que você tenha espaço, substrato suficiente para que cada um possa cavar a sua toca. Os Opistognathus são peixes tímidos para se alimentar. Na natureza, eles não se afastam da toca e se aproveitam do que a corrente traz, normalmente alimentos de pequeno tamanho. Em aquários, eles vão ter esse mesmo comportamento. O ideal para um Opistognathus que chegou recentemente é que você ofereça alimentos para peixes carnívoros, como vongole, mises, artêmia, picados em pequenos pedacinhos e jogados na corrente para que a corrente leve até o peixe. Não espere que o peixe venha ativamente em busca do seu alimento se você colocar numa distância muito longa da toca dele. Eventualmente, o Opistognathus pode até aceitar alimentos industrializados, mas não é muito comum. Aliás, no começo ele pode ser chato para receitar qualquer tipo de comida, e aí vale sempre aquela nossa regra: nunca compre um peixe magro demais e que não esteja comendo, você não veja ele comer na loja. O Opistognathus é um peixe pacífico e reef safe. Cuidado se você tiver outros peixes que fazem toca no substrato, porque pode haver alguma disputa por território. Inclusive, você pode ter até vários Opistognathus desde que tenha espaço amplo para eles. Os demais peixes do aquário também devem ter um comportamento pacífico e pouco agressivo. Em relação aos corais, a gente já falou que é reef safe, mas se você tiver algum coral no substrato próximo da toca, ao limpar a sua toca, cavar ela um pouco mais, o Opistognathus pode acabar jogando um pouco de areia substrato em cima desse coral. Então, muito cuidado, não coloca nada ali pertinho. Aliás, o Opistognathus pode fazer uma grande bagunça enquanto cava a toca. O Opistognathus pode ser mantido em aquários acima de 100 litros, mas lembre-se sempre de ter uma camada considerável de substrato para que ele possa cavar a sua toca. Idealmente, esse substrato deve ter várias granulometrias, desde uma areia fininha até pequenos pedaços de corais, de esqueleto de coral, para que ele possa fazer ali a borda da porta da toca. Outro alerta: se ele faz muita toca, se ele cava o substrato, é preciso que todas as rochas estejam bem firmes, bem coladas e apoiadas sobre o vidro, uma vez que ao cavar por baixo da rocha pode ter algum desmoronamento do layout. Cuidado também com pulos. O Opistognathus é um exímio saltador e por isso o aquário para ele é obrigatório ter uma tampa. O Opistognathus é considerado um peixe de dificuldade moderada, intermediária, principalmente pela dificuldade para alimentação inicial e pela sua timidez, tanto para alimentar quanto para sair da toca quando tenha peixes mais agressivos no display. Os Opistognathus são peixes que mantêm a desova na boca para proteção até a eclosão. No caso, quem faz isso é o macho, e é a melhor forma para diferenciar o macho da fêmea, uma vez que eles não têm dimorfismo sexual. Uma outra curiosidade que é muito importante que todos saibam é que o Opistognathus aurifrons, ele não é encontrado no Brasil. Aqui no Brasil, a gente tem uma outra espécie de Opistognathus que ainda não foi descrita pela ciência, ainda está no processo de descrição. E exatamente por ainda não ter sido divulgado cientificamente, a sua coleta e a sua manutenção são proibidos. A diferenciação do Opistognathus aurifrons para o Opistognathus nacional não é difícil. O Opistognathus aqui do Brasil, ele vai ter somente a face amarela. E esse amarelo tem uma linha azul que separa o amarelo do restante do corpo. O Opistognathus aurifrons, ele vai ter toda a cabeça amarela e esse amarelo termina esfumaçado num degradê em direção à parte azul do corpo.
Uma outra forma de diferenciar é que o peixe nacional ele tem marcações azuis em cada escama, que são visualizados principalmente quando o peixe está sobre a luz azul. Enquanto que o Opisthognathus aurifrons ele tem o corpo todo perolado, as escamas não têm marcações individualizadas. Então toma muito cuidado. Não vá comprar gato por lebre, porque eu já vi muita gente vendendo o Opisthognathus nacional como se fosse o Opisthognathus aurifrons, o importado. E o nacional é proibido. Vamos ver então a nossa ficha com as características do Opisthognathus aurifrons. Em uma escala Rifshow que vai de 0 a 5, a gente classifica assim. Beleza, 3. É até bonitinho, mas as cores não são lá muito vibrantes. O azul é meio pálido. Dificuldade, 4. São moderadamente difíceis de se manter, devido principalmente à sua timidez e à dificuldade de alimentação. Agressividade, meio. São muito pacíficos e tímidos. A única situação em que a gente prevê alguma agressividade é se você tentar colocar muitos indivíduos em um aquário muito pequeno. Custo-benefício, 2. O preço é bem acessível, mas a taxa de mortalidade é bem alta e o peixe faz uma bela bagunça pelo aquário ao cavar todo o substrato. Recomendado para nanos, a partir de 100 litros você já pode tentar um Opisthognathus. Reef Safe, 5. Recomendado pelo Reef Show, apenas para aquaristas experientes e dispostos a montar um sistema com todos os detalhes que a gente já falou e uma fauna compatível com o Opisthognathus aurifrons. Bom pessoal, esse foi o nosso Reef Show Week a respeito do Opisthognathus aurifrons, o peixe que vocês escolheram na nossa enquete lá no Instagram. Se você ainda não segue, clica lá e segue a gente também no Instagram. Para mim, o Opisthognathus aurifrons ele encaixa naquela nossa máxima. Bonito, barato e dificilmente a gente vê em aquários, o que merece o nosso selo Reef Show de cilada. E eu quero saber qual que é a sua opinião. Clica aqui embaixo nos comentários e fala pra gente o que, que você acha a respeito do Opisthognathus aurifrons. Aproveita também para deixar o seu like, se inscrever no canal se ainda não for inscrito e ativar o sininho para ser notificado sempre que sair algum vídeo novo aqui no YouTube. No mais, um grande abraço e até o próximo Reef Show Week!